Caballerón, solo está su protrueco. Do tambor do progresso nós dançamos. Colhemos dos verdes campos a maçaroca. Saciou homens corajosos que trouxeram do horizonte longínquo a unidade, paz e desenvolvimento. Atrelimos faz Moçambique prosperar. Nossas crianças sonhar sem medo. Atrelimos faz o alcançar. Frelimo é que fez, a Frelimo é que faz. No 11º congresso traçaremos linhas mestras com força e perseverança. Quende, quende pro congresso, quende Frelimo, rainha Muixo. Use a força da mudança. 11º congresso. Moçambique está a crescer e desenvolver. Muitas estradas a melhorar, a paz já se concretizar. Frelimo, a força da mudança. Uano, abu norte, oreu, abu centro, uano, abu suli, afambi, congresso, afambi. Uga de gale utendele, uga de gale chituku. Desenvolvimento, oh yeah. Com a Frelimo, oh yeah.
Moçambique. Ni nove caninho indiano, mundiera. E um tempo, na mani, mulher que no ohono. E na camala, no era caninho ano, uma colotene. Maria colotene. Acabou de pedir os seus espíritos que venham a separar esta ponte que faz ligação entre Zambesi e Dinhasa. Vão saindo no viagem. Até em Maputo e a nível do país. E nesse momento, ele acabou de pedir todos os espíritos que acabaram de perder vida nos tempos, no corredor da área. Historial deste projeto. Este projeto surge na sequência da reabilitação que ocorreu na estrada entre Ile, Nampevo, Curui. A estrada foi elevada à sua categoria, portanto, foi asfaltada, alargada a sua largura e ainda as pernas ficaram asfaltadas. Feliz, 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 fe
Nyusi. Papa Nyusi. Na weku waludi alaku herota pas emasa. São jovens que trabalham para poder prover a água ao povo moçambicano, à saúde, mas o importante foram muitos deles educar outros jovens que hoje desenvolvem e participam. Somos a Frelimo. Este é o nosso 11º congresso. Somos a Frelimo. Povo unido, Moçambique avança. Nós somos a força. 11º congresso, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. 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 Moçambique está sempre a avançar. Moçambique está sempre a avançar. Ai, Moçambique está sempre a avançar. Com a Frelimo, nosso país já avançar. Com Felipe Nyusi, nosso país já avançar.